boas, galera! No ar, mais um Mundo Rock, de número 66 aqui pela TV Babitonga, vivendo Joinville. E não esqueça, moçada, todas as terças do Mercado Público, o melhor dos anos 80 em conjunto com o Veteran Car Club, ok? Confira! As quartas tem Quarta Garten, nesse mês especial para as crianças. Dia 16 tem Professor Rogério e dia 30, Homem Manda e Sua Mina. Vale a pena conferir. Apoio do Montana Grill e também do Mani Som e Luz. No Maia Gastronomia, terças e quartas agora rodízio de pastel. E quinta, sexta e sábado, sequência de massas. Maia Gastronomia, ali na Eugênio Moreira com Anitta Garibaldi. E a programação, galera, do Bovary é a seguinte para a semana. Quarta tem Plano Pop. Quinta, dia 17, Vintage Cult, direto de Balneário Camboriú. Na sexta, dia 18, tem Lady Murphy e a Festa de Medicina. E no sábado, dia 19 de outubro, Banda Trito e o melhor do rock and roll aqui de Joinville, ok? Bovary, ali na Via Gastronômica. Galera, vamos hoje de Pearl Jam especial. Com vocês, Black e Jeremy.
you harmless little fuck. We unleash the lion, yeah. Nasty season with the recess lady's wrath. How can I?